Olá, mulheres preciosas. Aqui quem fala é a Viviane Martinello, do Esposas que Oram. Nós estamos, né, maravilhadas com a leitura do livro O Despertar da Leoa, da Lisa Beveri, um livro maravilhoso. E nós vamos continuar a leitura. Então, hoje nós estamos no áudio 16. Vamos lá. Vamos fazer uma pausa e raciocinar juntas. Porque sempre que surge uma discussão sobre gênero, ela parece estacionar em um problema relacionado à submissão das mulheres aos homens. Se eu sou uma líder, é porque Deus me fez uma líder. É muito simples. Basta observar que os líderes têm pessoas que os seguem. Alguns de nós somos líderes, quer tenhamos nos propostos a ser, quer não. Então Deus ajuda todos nós a liderarmos pelo exemplo. Para esclarecer a confusão, vamos ler como Paulo convoca Timóteo à liderança. Um líder deve ser alguém de boa reputação. Fiel à esposa, de fácil relacionamento e hospitaleiro. Deve entender do que fala, não ser muito chegada ao vinho e não ser controlador, mas gentil. Não deve ser sensível demais a críticas nem movido pela ganância. Deve administrar bem seus negócios e ser atencioso para com os filhos e respeitado por eles. Pois se alguém não é capaz de lidar com os próprios negócios, como poderá cuidar da igreja de Deus? Não deve ser novato na fé para que a posição não suba a cabeça e assim não caia na armadilha do diabo. O mesmo vale para os que querem servir em outras funções e na igreja. Cristãos sérios, sem falsidade e não muito achegados em vinho, e que não estejam no ministério pensando em ganho pessoal. Devem ter respeito pelo ministério da fé, não usando a posição em proveito próprio. Eles devem ser testados, se mostrarem que são capazes, que assumam sua função. 1 Timóteo 3, 2. Nesses versículos, Paulo enumera as qualidades da liderança masculina. Então ele continua dizendo: nenhuma exceção deve ser feita às mulheres, para elas, as mesmas qualificações, sérias e confiáveis. Não devem ser faladeiras nem muito chegadas em vinho. Quem serve na igreja deve ter compromisso com o cônjuge, ser atencioso com os filhos e cuidadoso nos negócios. Os que cumprem devidamente o papel de servo serão respeitados em crédito verdadeiro para a fé em Jesus. 1 Timóteo 3,11. Por que Paulo faria uma lista das qualificações da liderança necessárias às mulheres se o gênero delas fosse suficiente para desqualificá-las? Quando John e eu encontramos alguém para uma função em nosso escritório ministerial, fazemos uma lista de qualificações. Se os candidatos não estiverem qualificados, nós não o contratamos. Não importa se são homens ou mulheres. Paulo não disse: se um líder não for homem, não confie o cargo a ele. Na verdade, o que ele disse foi: seja homem ou mulher, se eles não atenderem às qualificações, não os indique. A ênfase de Paulo estava em sua lista de qualificações. Paulo não disse que não deviam ser feitas exceções para as mulheres. Elas teriam de ser modelo dos mesmos padrões. Você pode perguntar: e quanto à recomendação de que o presbítero deve ser marido de uma só mulher? Bem, as mulheres não se casavam com muitos maridos, de modo que essa diretriz foi exclusiva para os homens. Em 1 Timóteo 3,11, Paulo instruiu Timóteo quanto às qualificações das mulheres na liderança, e depois continuou explicando-as com a relação às servas, às diaconisas da igreja. Como eu sei disso? Vamos ler os versículos 1 e 2 e observar o que foi dito antes da descrição detalhada ter sido dada para os homens. Se alguém deseja ser líder na igreja, ótimo, mas há algumas condições. 1 Timóteo 3:1. Observe a palavra alguém. No mesmo modo, as versões Almeida Revista e Atualizada e a nova versão internacional também dizem alguém. Por que as mulheres podem ser líderes em todos os lugares, menos na igreja? Se Deus não teve problemas em otorgar poder às mulheres antes e depois da queda, porque somos resistentes em otorgar poder a elas depois da redenção? A certa altura, o debate entre as mulheres no Facebook ficou tão intenso que um homem entrou e perguntou: por que vocês mulheres estão discutindo entre si? Precisamos de sua contribuição, mas vocês estão impedindo umas às outras. Há muita verdade no que ele disse. Costumamos impedir ou minimizar umas às outras, em vez de apoiarmos e encorajarmos umas às outras à causa de Cristo. Perpetuamos uma operação e uma opressão que nos torna ineficazes para sermos tudo o que devemos ser, como mulheres e como cristãs. Esse incidente inesperado nas redes sociais me lembrou da necessidade dos problemas de gênero serem tratados não apenas na família,
mas também na igreja. O mundo em que vivemos precisa ser o verdadeiro coração de Deus e a sua intenção original, modelados em todos os aspectos da vida e da liderança dos filhos e das filhas de Deus. Atitudes sexistas. Eu adoraria pensar que não é mais necessário tratar de atitudes sexistas na igreja norte-americana. Sim, estou selecionando deliberadamente a minha nação. Quando viajo, tenho a oportunidade de ter uma visão maior do mundo, vejo que a nossa tradicional falta de envolvimento feminino não acontece em outros lugares do globo. Em algumas nações, não haveria igreja se não fosse pela contribuição das mulheres. Tudo que Deus criou é bom e deve ser recebido com gratidão. Nada deve ser rejeitado ou jogado fora. A palavra de Deus e nossas orações tornam santo tudo o que faz parte da criação. 1 Timóteo 4:4. Se todas as coisas que Deus criou são boas e devem ser recebidas, aceitas e abraçadas com gratidão, quanto mais não deveriam as pessoas ser recebidas desse modo? Homens e mulheres são bons. Se alguma coisa é criada por Deus, então somos encarregados de não desprezá-la ou jogá-la fora. Desprezar significa zombar de, desdenhar, ridicularizar, torcer o nariz para ou rir de. Todos esses atos desvalorizam uma coisa, uma pessoa ou seu papel e contribuição. A palavra jogar parece autoexplicativa, mas vamos ver como um dos seus melhores pontos. Juntamente com atirar, arremessar e lançar fora, jogar pode significar confundir, desconcertar, complicar ou embaraçar uma questão. Acrescente a palavra fora, que pode significar tornar ausente, e você tem uma imagem da rejeição. Temo que seja isso que aconteça com muita frequência com as mulheres da igreja. Elas são jogadas de lado sem serem bem-vindas, e assim suas vozes, seu valor e suas contribuições ficam ausentes, e ambos os gêneros permitem isso em nome da submissão. Por conseguinte, tanto os homens quanto mulheres sofrem perdas de valor abrangentes. Obviamente, os homens são recebidos em posição mais elevada de liderança na igreja, com mais frequência do que as mulheres, mas às vezes eles ficam limitados pela ausência da percepção das mulheres. Mas nós, mulheres, somos gratas pelos homens. Nós os vemos como Deus os vê, como bons, ou nós torcemos o nariz para o comportamento deles. Não estou falando acerca de rir juntos, é impossível não rir da comunidade dos humanos. Apenas a nossa existência declara o enorme senso de humor de Deus. Aqui estou advertindo sobre zombar e depreciar os gêneros. Aposto que isso acontece mais do que se você se dá conta. Nossa indústria do entretenimento desonra regularmente os homens e sexualiza as mulheres. Permitimos que atitudes sexistas nos coloquem em uma posição que as mulheres se sentem desvalorizadas, se ressentem contra os homens. Então, como vamos reagir a isso? Infelizmente, algumas mulheres reagiram passando para um exemplo aterrorador. O divino feminino. Ao escrever esse livro, por acaso observei-o no Amazon que havia dois outros títulos sendo exibidos ao lado de um dos meus livros anteriores, como sugestão de leitura. Ambos eram de autoria de defensoras da teologia do divino feminino. Uma crença em deidades femininas ou no fato de que toda mulher tem uma deusa no seu interior. Ouvi Deus sussurrar: compre o livro da direita e o da esquerda ao seu e descubra como perdemos as vozes dessas mulheres. Ao virar as páginas e ler anotações e perguntas, o que vi foi angústia e sofrimento. Eram duas mulheres poderosas e influentes que foram profundamente feridas e decepcionadas pela igreja. Tive vontade de chorar por termos perdido o brilhantismo dessas mulheres. Porque elas sentiam que não tinham escolha exceto erguer uma adoração a algum tipo de deusa fora da casa de Deus? Será que as perguntas delas eram tão afiadas que desafiaram o modo como as coisas funcionavam? Será que a inteligência delas era tão brilhante que elas intimidaram os líderes da igreja? Será que as vozes delas foram silenciadas na igreja por causa de uma definição exagerada de submissão ou de uma representação diminuída da redenção? Não tenho dúvidas de que essas mulheres assustaram tanto homens quanto mulheres com suas perguntas. Talvez você nunca tenha experimentado a busca e a decepção que elas sofreram, mas eu sem dúvida passei por isso. Sei que não estou sozinha. Recebo cartas, e-mails e perguntas que repetem o tema. Diga-me novamente, por que eu tenho valor como filha do Altíssimo? A seguir está um trecho notável do livro, A Dança da Filha Dissidente. Com suas próprias palavras, ela abre uma janela pela qual podemos observar uma experiência comum às filhas da igreja evangélica. A mulher foi a primeira a pecar e a segunda a ser criada.
Ele disse. Então ele continuou falando sobre Eva, acerca de como ela foi criada em benefício do homem, sobre como ela era indigna, porque desobedeceu a Deus e ofereceu a Adão o fruto proibido. Meu coração desabou. Se eu pudesse colocar os sentimentos em palavras, eu teria dito isso. Deus, como você pode fazer isso? Em seguida, a autora compartilha como ela teve dificuldade em conciliar a sua percepção de Deus com esse ponto de vista da igreja. Eu concordo, Deus nunca faria uma generalização tão abrangente e desesperadora sobre nós, homem ou mulher. Se dissermos que as mulheres não deveriam ter oportunidade de liderança, por que Eva e suas filhas são facilmente enganadas? Então precisamos bater a porta da cara de Adão e de seus filhos. Adão pecou conscientemente e traiu a confiança de Deus. O contraste entre a infração de Adão e a de Eva poderia ser assemelhada à diferença entre um crime passional e um assassinato premeditado. Eva foi apanhada de surpresa. Adão sabia muito bem o que pesava na balança. Se você peca sem saber, Deus leva isso em consideração. Mas se você peca de modo consciente, a história é outra. Romanos 2:12. Que tipo de mundo religioso criamos para nós mesmos quando aquelas que são investigadoras, inteligentes da verdade, não podem encontrar resposta dentro dos nossos portões? Se não assumirmos a nossa responsabilidade e encontrarmos algumas respostas, o que acontecerá com as nossas filhas se elas ousarem fazer essas perguntas? E que Deus os ajude os homens se continuarmos nesse caminho. Os homens não crescem saudáveis e fortes por meio do silêncio das mulheres. Ao contrário, os homens ficam mais fortes com o acréscimo de nossas vozes, porque o desafio da pergunta de uma filha serve para levá-los mais alto e os que torna mais livres. A perspectiva das mulheres modela e refina os homens, exatamente na medida em que eles criam um ambiente para que as mulheres floresçam. Ao ler os ensaios aos autoras da filosofia do divino feminino, nenhuma pergunta me apanhou de surpresa. Foram as respostas vazias que elas receberam que partiram meu coração. Senti-me como um mar de lágrimas de mulheres nos separasse. Vejo como uma praia distante, e isso me entristece. Essas mulheres chamam a si mesmas de desistentes e deusas. Mas eu preferiria chamá-las de amigas e filhas do Altíssimo. As acusações delas ainda ecoam alto em meus ouvidos, pois encontrei mais verdade nas reclamações delas do que nas respostas que lhe foram dadas. Nas páginas comoventes, li muitas histórias de tristeza. Uma delas era o relato de uma ginecologista obstetra que testemunhava repetidamente as mães norte-americanas pedindo desculpas aos seus maridos quando o parto trazia ao mundo uma menina. Como uma mãe de quatro filhos, essa ideia é quase inacreditável para mim. Valorizo a riqueza de ter um marido que ama as mulheres. Embora ele tenha celebrado o nascimento de cada um de nossos filhos, ele esperava uma filha. Quando repeti essas histórias para ele, ele ficou chocado. Se tivéssemos recebido uma filha dentro do nosso mundo, teríamos declarado que ela era amada e desejada. Sem encontrar respostas, valor ou espaço para contribuição dentro dos muros da religião, essas filhas estabeleceram uma esfera de adoração fora daquilo que consideravam como uma tirania patriarcal. Em florestas e praias, elas avançaram para o que percebiam ser uma esfera mais bondosa e gentil de uma rainha divina. Espere, não estou defendendo que sigamos o caminho delas. Não escolho nem a rainha delas, nem o rei irado da religião. Escolho o nosso Criador, o Deus Altíssimo. Meninas, aqui acaba a leitura, né, do áudio 16. Eu queria deixar um apêndice, como em alguns momentos eu acho necessário, como pastora, né, também tendo uma liderança sobre a supervisão do meu marido. Eu creio que a mulher e o homem, eles foram chamados por Deus com propósitos diferentes. Propósitos diferentes que se completam, né? Eu creio que a liderança, né, a questão do governo foi dada ao homem, né? O homem ele tem essa questão do governo, né? Deus confiou para ele algumas coisas. E a mulher tem essa questão do auxílio. Mas a mulher pode ser uma líder debaixo do governo de um homem, né? Eu acredito muito que toda mulher, ela foi chamada por Deus, ela é apta para fazer algo, mas ela precisa entender que ela precisa também de um homem na vida dela, né? A questão da submissão é algo muito profundo. Então, eu sei que existe também muitos apelos em relação à questão da liderança da mulher na igreja, né? Muita gente torce o nariz, mas eu já conversei com algumas pessoas sobre isso, tem muita paz no meu coração. Inclusive, nós acreditamos na liderança da mulher quando ela está sujeita
ao homem. Por que isso? Porque o homem precisa ser sujeito a Cristo para ter uma liderança. E a mulher, a Bíblia fala que ela precisa estar sujeita ao marido ou a um homem, a uma liderança de um homem, para que ela possa ter autoridade na esfera dela, da liderança dela, daquilo que ela pode fazer. Ok? E Deus abençoe cada uma de vocês. Amanhã.